Clínica Dentoral, Clínica de Medicina Dentária, abriu as suas portas em 1982, contando apenas com 2 médicos dentistas, 2 assistentes dentárias e o espaço físico era composto por 3 gabinetes médico-dentários. Em 1985, a Dentoral passou a contar com a sua primeira higienista oral. O sucesso do trabalho realizado por todos os elementos da nossa equipa clínica conquistou a confiança de centenas de pacientes e, alguns anos depois, em 1998, houve necessidade de aumentar os nossos recursos físicos. Desde então, a clínica dispõe de 5 gabinetes médico-dentários, um gabinete de cirurgia oral e uma maior e mais especializada equipa clínica. Ligue já e marque a sua consulta.